galerinha do Tamandaré, amigos de Tamandaré na estrada, entendeu? Então estamos aqui fazendo um resumo da nossa viagem. Saímos lá do sul, né, e cortamos até o nordeste, né, e agora estamos retornando pelo litoral. Então passamos pelo sertão, né, e estamos retornando pelo litoral. Fomos até Salvador, devemos subir para Brasília ainda. Então eu peguei, fiz uma colinha aqui, ó, só para falar para vocês a quantia de estado que nós já passamos. Dá uma olhada. E olha as motoquinhas que nós viemos. Dá uma mostrada aqui na motoquinha. Aqui uma 300, tem outra 300 e uma 250 lá na frente. Então sou eu, o Valdecir e o Gabriel que tá fazendo essa aventura aí, moçada. Dá uma olhadinha só o tanto de estado que nós passamos. Olha lá, vou botar um óculos. Então tá. Saímos do Paraná, cruzamos o estado de São Paulo. Depois cruzamos o estado de Minas Gerais, Goiás e Brasília, o Distrito Federal, Bahia, Piauí, Ceará, Rio Grande do Norte, Paraíba e Pernambuco. E daqui a pouquinho vamos lançar mais um estado e fazer mais um videozinho para vocês, beleza? Aquele abraço, siga nós no Instagram lá, Amigos de Tamandaré na Estrada. Um abraço!